evidência há quanto tempo um jogador nosso do Botafogo não vira tema de reportagem na Europa. É, a gente está podendo. E não é nenhum dos reforços caríssimos estrangeiros contratados, não, tá? É o nosso querido, o mais xodó da torcida, Erisson. É o Touro. É o Touro, Tourada, Espanha, tudo a ver, né? Então eles pegaram esse gancho para fazer uma reportagem sobre o Erisson, que diz o seguinte: de todas as grandes contratações que o Botafogo fez nos últimos meses, Erisson é sem dúvida a que mais contribuiu à equipe. Com menos cartel do que os outros reforços, um quase desconhecido há apenas um ano, conquistou a torcida e virou uma sensação no futebol brasileiro pela sua capacidade de finalização, força física e capacidade para superar os zagueiros adversários. Olha, e o texto da reportagem ainda diz que o Erisson pode levar o Botafogo à Libertadores após 5 anos e depois, essa parte eu não gostei não, acabar se transferindo para o futebol europeu. Tira o olho do nosso autor. Aí, espanhol, tira el olho. Não sei como é o ele espanhol. Não sei falar espanhol. Mas o caso é artilheiro, tá arrebentando, tá marcando gol pra caramba e tá conquistando o coração da criançada, que é muito importante esse marketing também. A Botafogo TV fez recentemente, semana passada até, um vídeo das crianças imitando o El Touro, que ficou muito legal. Vamos ver. Nenenzinha. Demais, chega essa garotada demais. Mas tem adulto também imitando o El Touro, tá? Imita aí o El Touro. Opa! A imagem destaca os números do Erisson, né? 19 partidas pelo Botafogo, 13 gols, 3 assistências, 2,3 tiros para marcar gol, que é uma média bem alta, e 73% de eficiência na pontaria. Realmente são números muito bons, dignos de um craque, né? Tem mais números aqui na reportagem, deixa eu achar. O Erisson é o vice-artilheiro do Campeonato Brasileiro com 5 gols e está no momento na seleção da competição do prêmio ESPN Bola de Prata. E o Botafogo tem apenas 10% dos direitos econômicos do jogador, que tem uma multa rescisória de apenas 2 milhões de euros, o que é muito pouco, cerca de 10,3 milhões de reais. Vamos consertar isso aí, gente. Imagina a gente... Eu vou até bater aqui em alguma madeira, perder ao Touro de jeito nenhum. Pelo amor de Deus. Vamos ver isso, diretoria. Alô, John Textor, Erisson, nosso, Botafogo, our craque. Gente, é isso. Vamos, por enquanto, acreditando que vai estar tudo certo, que Erisson vai desandar de fazer gol na Copa do Brasil que a gente está precisando. Em mata-mata é muito importante ter um homem gol ali na frente. E é isso. Um beijo para vocês, é o Touro Berrito, especial, saudações alvinegras.